Boa noite, meu nome é Jean, sou acadêmico do curso de bacharelado em Educação Física da UFCV. Estou fazendo esse vídeo, ele faz parte da atividade de estágio em atividade de academia, onde eu tenho que entregar um vídeo montando uma rotina de musculação. Inicialmente queria montar com um aluno meu, na verdade uma aluna, que acabou não dando continuidade aí por conta do inverno. Então, baseado num dia de treino aqui, vou reproduzir, né, as atividades exercidas aí no treino de musculação, no dia em que a ênfase é em empurrar, ou seja, principalmente na musculatura de peitoral, anterior de ombro e tríceps, até por conta do áudio, nós estamos num horário de pico na academia, a sala de musculação lá embaixo, então eu peguei esse momento inicial para já passar detalhes dos exercícios, porque durante os exercícios fica desconfortável falar e tem a questão da música tá alta e muita gente treinando. O primeiro exercício vai ser o supino reto com barra. Na rotina de treino eu coloquei como 4 séries de 8 repetições. Será um exercício que será feito deitado, uma barra que será levada ao peito, depois acima será o primeiro exercício. Depois a gente vai para o desenvolvimento de ombros com halteres. Então no primeiro exercício da função empurrar, a gente treinou aí peitoral, o segundo exercício vai ser principalmente para anterior de ombro. A musculatura não acaba isolada no peito também, é utilizado no peitoral, tríceps, anterior de ombro, no desenvolvimento com halteres, sentado, embora seja uma ênfase anterior de ombro, também ocorrerá a ação do tríceps e também do peitoral. Além disso, depois, o terceiro exercício será mergulho nas paralelas ou afundo em paralelas, depende do autor. Pega mais fechada, com o corpo mais na vertical, focando em tríceps também. Tá? Então, esses seriam os três primeiros exercícios multiarticulares que vão ser feitos em 4 séries de 8 repetições cada. Após isso, vamos para exercícios isoladores, dito isoladores, dito monoarticulares. O quarto exercício será então o crucifixo com halteres no banco reto, no banco plano. Coloquei aí seriam altas repetições, 3 séries de 12 repetições, tá? Às vezes até 15, existe uma margem aí que pode variar. Então, um exercício que foca principalmente peitoral. O quinto exercício seria elevações frontais com halteres para anterior de ombro, mas aí já com uma função monoarticular, função de maior ênfase, dito isolar o grupo muscular, também 3 séries de 2 repetições. Após isso, extensões de cotovelo em polia com corda, ou seja, no cross, pegar corda e fazer extensões de cotovelo, mostrarei no vídeo, é um isolador também, só que para tríceps, também mais repetições, 3 séries de 2 repetições. E finalizarei com o exercício para abdominal, que será o supra-abdominal no banco declinado. E no treino foi pensado para 4 séries de 10 repetições. Dito isso, faremos uma pausa agora para supino reto com barra. Desenvolvimento de ombros com halteres. Mergulho nas barras paralelas do graviton ou afundo nas barras paralelas do graviton. Thank you.
fazendo crucifixo reto com halteres. Elevação frontal com halteres. Extensões de cotovelo na polia ou no cross com corda. Abdominal supra no banco declinado ou supra abdominal no banco declinado. Encerrando então a rotina de treino, busquei fazer a expiração na fase concêntrica do exercício, a inspiração na fase excêntrica e buscar o máximo de amplitude. Claro que isso é uma questão particular de cada um, a questão de amplitude, às vezes há pessoas com limitações. O padrão que eu utilizei foi tentando o máximo de amplitude. Agradeço a atenção, boa noite.